no raso da Catarina com dois amigos que nós acabamos de encontrar. E eu perguntaria: José, nós gostaríamos de saber como é que você acha a vida aqui no raso. Como é que você vive aqui? Rapaz, aqui é bom, né? Que a gente vive trabalhando, vive sossegado, né? Como é seu nome, amigo? José também. José também? Prazer. Ô, rapaz, que beleza. Como é que você acha a vida aqui no raso da Catarina? Rapaz, a gente aqui vive aqui, nós eu vivo há 20 anos aqui, né? A gente peleja com bode e a gente vive mais de bode aqui, sempre mais do que de roça, né? Companheiro, como é que é seu nome? José também. José também? José, três Mas, José. gente, é três José. Três José. José, você é parente deles? Então, aquele ali é meu sobrinho, aquele Seu ali. sobrinho. Nós moramos todos lá na região. O raso aqui da Catarina, aqui, esse raso aqui, chamado da Catarina aqui. Quer dizer que você e sua família vivem felizes, não querem ir para lugar nenhum? Não. Não, até agora não. Não quero sair para ir para lugar nenhum, não. Seu Zequinha, eu queria saber, o senhor conheceu o Lampião? Conheci. O senhor tinha que idade? Eu não me lembro a idade que eu tinha. Eu tinha acho que 13 anos. Morava no Chico, Era aqui no lá, Chico. ali. Mas Lampião andou por aqui, onde nós estamos, aqui na sua casa. Andou. Conheci Curisco. Gato? Sim. Gato. Gato, conheceu gato? Gato. Bebi cachaça, mas gato. Bebi cachaça, mas gato. Mas gato, bebi cachaça, mas. Mas Lampião. Zé Sereno e Zé Baiano, Não. conheceu? Conheci não. Zé Baiana, quando ele passava, nós estávamos no Chico, passavam de passagem. Bebi cachaça junto com eles. Eles entravam aqui no raso, saíam, depois voltavam, era assim, era? Eles entravam por aqui e quando saíam ninguém não sabia por onde eles saíam. A demora deles aqui, o senhor se lembra de uma semana, 10 dias, 15 dias, como era? Era de um dia para o outro. Me lembro como hoje. Era de um dia para o outro eles viajavam. Eles vinham a pé ou a cavalo? Todo jeito, tanto passavam a cavalo como passavam a pé. Era alegre, só ia alegre, bebendo cachaça, comendo carne. Era carne de bode, rapadura e farinha, carne E boi assada. também eles matavam, né? Bois matavam. Quer dizer. Quem fazia arrendado com ele morria na hora. Eu vi Lampião manso, dando cachaça, dando coisa tudo de brabo, querendo matar companheiros que estavam junto mais nós. Lampião era um homem assim de sua cor. Era da minha cor. Ele era mais alto do que eu, coisinha. Lampião foi valente. Quem era que protegia Lampião aqui na região? Quem protegia aqui na região era um tio meu. O senhor lembra-se do nome do seu tio? Me lembro. Como era? Mané Chiquinha. Manel Chiquinha. Amigo de Lampião aqui era muitos. E eu peguei se desse com ele, era um amigo bom. E então o senhor fornecia alguma coisa para ele, como rapadura? Não, nunca dei, não. Ele foi quem me dava a rapadura. Quando ele Lampião foi com o pai do Mané Chiquinha, que perguntou como é o nome dele, como foi que ele disse, Manuel de quê? Manuel Feliciano Ele é Mané Feliciano de de Araújo. Araújo. E me diga uma coisa, o que é que o senhor me diz da presença da polícia procurando Lampião e os cangaceiros? Ah, aí onde se encontravam, onde se encontrava era um balamundo. Então era um tempo difícil, não era? É, era um tempo difícil. Então acabamos de entrevistar o senhor José Castor Filho. Aqui, como é o nome desse lugar, por favor? Fazenda Nova. Fazenda Nova. Boca do Raso. Boca do Raso, da Catarina. Eita, pra lá, no caso da Catarina.